Tchutchuco Zé Tchutchuca, estou chegando no pedaço pra falar de uma coisa que eu acho um desembaraço. Tchutchuco Zé Tchutchuca, se liga na canção, eu vou dar esse recado, vou falar de coração. Fala Tchutchucos Zé Tchutchucas, palhaço Tchutchuco mais uma vez aqui com vocês e hoje trazendo mais um vídeo motivacional para crianças de 0 a 180 anos. E hoje o assunto é muito sério. Eu quero falar sobre o medo. Ai, que susto! Ai, que susto! Ai, que susto! É isso mesmo, pessoal. Acompanhe esse vídeo até o final, a gente vai tentar esclarecer várias dúvidas, o porquê medo disso, o porquê medo daquilo, o que fazer numa situação de medo, a pessoa tá com medo, você tá com medo, como resolver esses medos. Vem comigo, acompanhe esse vídeo, vamos tentar nos ajudar nesse momento. O medo não é sinal de fraqueza ou covardia, muito pelo contrário, é uma reação involuntária e natural com a qual nós seres humanos convivemos em vários momentos ao longo da nossa vida. Muitas situações podem desencadear essa emoção, desde ver uma barata, uma situação de atropelamento, e com isso o nosso cérebro libera algumas substâncias que faz com que a nossa respiração fique ofegante, o nosso coração fique acelerado, os nossos nervos se contraiam, o nosso pelo se arrepia. E essa reação é conhecida como reação de luta ou fuga, porque o medo está diretamente associado ao instinto de sobrevivência. Se as pessoas não sentissem medo, as pessoas viveriam muito menos, porque fariam qualquer coisa sem pensar. A pessoa andaria nas ruas com carros em alta velocidade, pulariam de prédios, ficariam cara a cara com animais ferozes. Portanto, o medo acaba sendo uma trava que nos ajuda a pensar nos riscos e consequências antes de agirmos. E também o medo é uma resposta imediata nos momentos em que nos sentimos amedrontados e precisamos agir. Todos nós temos algum tipo de medo e precisamos apenas respeitar e entender que o tempo nos transforma em super corajosos. Claro, com o tempo, com o passar dos anos, vamos percebendo que temos muito mais coragem do que medo. O que eu quero falar de coração mesmo para vocês é o seguinte: se você tem uma criança com medo de alguma coisa, respeite. Tente entender aquele medo, não ficar provocando naquela criança mais daquilo que ela não precisa, incentivando ela a ter mais medo, para você ter um controle sobre ela, porque, como eu disse, desencadeia no cérebro, libera várias substâncias que não são benéficas para a gente. Então é importante a gente respeitar e tentar fazer com que aquela criança ou aquela pessoa que tem medo passe por essa situação de uma forma mais tranquila, principalmente respeitando aquele momento, respeitando aquela situação daquela pessoa. Quando eu vejo uma criança que a princípio tem medo do palhaço Tchutchuco, faço uma bolinha de sabão, até peguei aqui para deixar, né? Porque eu falo, o palhaço faz bolinha de sabão, ó. Mete outra vez. Ah, se saísse, né? Ó, o palhaço faz bolinha de sabão, olha que bonitinho. Porque a criança, tem crianças que nunca viram um palhaço. Então, tudo que é desconhecido, normalmente a gente tem medo. A gente vê um bicho, não sabe qual o mal que aquele bicho pode fazer pra gente. Então a gente tem um certo medo, um certo receio. Mas se a gente manter um certo distanciamento, a gente vai percebendo que aquele bicho, de repente, se ele tentou te atacar, foi até por uma defesa dele. Ele não é mal, ele não tem essa maldade com ele. Claro, se você for uma presa e tiver com fome, ele vai pegar você. Mas normalmente a gente, nós humanos, não fazemos parte da cadeia alimentar da maioria dos animais. Então são vários os tipos de medo. Então a gente tem que tentar entender que essa é uma reação involuntária e natural. Um exemplo muito prático, muito claro: quando a gente é criança, a gente tem medo, por exemplo, de atravessar a rua. A gente cresce e vê que aquilo existe um risco, mas a gente superou aquele medo de criança. Então a gente olha para um lado, olha para o outro, se certifica de que está tranquilo e atravessa a rua. Existem pessoas que têm esse medo e carregam esse medo ao longo da sua vida. Dificilmente conseguem atravessar uma rua e etc.
Então, existem medos que são superados, alguns traumas vão sendo superados e alguns outros a gente vai mantendo. Só que a gente vai diminuindo o grau de intensidade daquele medo. Como eu estou dizendo, são alguns exemplos de fobias. Mas se você for pesquisar as fobias, tem gente que tem medo de maçaneta. Eu vi outro dia, eu estava pesquisando algumas fobias, maçaneta. Gente, o que uma maçaneta vai fazer de mal para você? Eu vi que tem pessoas que têm medo de pato, mas existem fobias de tudo. Pessoas têm medo de furinhos, fobia disso, fobia daquilo. São várias e várias e vários os tipos de fobias. Então isso são, como eu disse, reações involuntárias, mas a gente pode controlar e ir superando isso ao longo do tempo. Legal, pessoal? Espero que esse vídeo tenha esclarecido algumas coisas para você, tenha te ajudado de alguma forma. E se esse vídeo te ajudou, deixe um like, se inscreva no canal e ative também o sininho das notificações para você não perder nenhum dos próximos vídeos. E assim você vai ser um tchutchuco ou uma tchutchuca oficial de carteirinha. E será um prazer enorme ter você aqui comigo aqui no canal para a gente se divertir, se motivar. Muito obrigado, um grande abraço para você, um grande beijo, fique com Deus, fique em paz e até o próximo vídeo! Ai! Que susto! Acho que esse cachorro tá me assustando, viu? Não assusta ninguém, essa é a teteia. É isso, pessoal. Muito obrigado. Tchau, até o próximo vídeo. Ai, eu tô copiado.